Pessoal, o meu puto César Afonso, veio da Figueira da Foz, aqui para as Caxinas, e é melhor ligar ao gajo para dizer para vir aqui ter, antes que alguém lhe roube. Tu? Então? Estou aqui no talho das Caxinas. No talho das Caxinas? Já. Então anda para a direita. Já te vi, estás já, na rua. Já me viste? Eu estou em casa, puto. Está-se bem, eu vou aí ter. Eu vou aí ter. Está para a esquerda, caralho. Caga nisso, eu vou aí ter, eu vou aí ter. Vá. Otário? Que padrado, filho. Epá, passei a escola só. Já, yeah, mas eu disse para virares na escola, não disse para passares na escola. Agora anda para trás. Vim na escola, mas aqui, para a esquerda ou para a direita? Puto, anda até ao cruzamento da escola que eu estou lá. Vou fazer de conta que não estou a gravar. Super talho das Caxinas. Ei, foste às compras? Comprar umas calças e umas t-shirts. Ah, gang, meu puto. Bora aí, comer, estou cheio de fome. Bora lá. Cuidado aí, é que tem tipo assombrações e isso. Sério? Já. Tipo, há umas penadas. Aí, puto. Este é que é o spot. O crib, já. Chega no spot. Já, vou mudar isso tudo. Mas está-se bem, sim. Meu puto César Afonso. No Café Salgueiros. Então, puto. Não tem multibanco, filho. Não tem? Salgueiros não tem multibanco. Ei, ganda rotos, não tem multibanco. Mas é fixe, as batatas e o pitel. A few moments later. Tu queimando, isso foram. Então, mas curtiste Salgueiros ou não? Oh, Salgueiros é demais. Oh, gang, meu puto, comeu tudo. Anda aí, ele parece o Nid Williams, já! Não davas à primeira? Foi podre! Foi podre! Desde aí, Tose! Deixa aí, é claro! Tchê! Oferta especial, boy! The following day. Vamos pitar aí ao Burger Boy! O pessoal vai ao Burger, mas vamos lá dentro, não vamos no bar. Não vamos no bar. Puto, o que é que estás a fazer? Vais ao Mac Drive? Claro. Não, vou ali dentro. Oi. Ah. Oi. Pá, então vou gravar. Olá, bem-vinda. Olá, boa tarde, em que posso ajudar? Olá. Olá. Como é que é aquilo? 9 nuggets e 1,5€. Pode ser
No, o primeiro pedido é 9 nuggets. Sim, mais, por favor. E um IC de... Não, só 9 nuggets. Só 9 nuggets? E vais a mais alguma coisa? Yeah, agora é outro pedido. Agora é outro pedido. Espera, então queria mais um double X só. Só o sanduíche? Só o sanduíche. Queres já acrescentar bacon? Não. E mais, por favor? É só, agora é o segundo pedido. Agora é o segundo pedido. Pode vir para a frente, se quiser. Diz aí, hello. Pois, quero um double cheese, Natura. Menu? Yeah. E também do menu, large ou king? Large. Double cheese Natura, qual é a bebida, por favor? É cola. Deseja acrescentar bacon na sanduíche? Pode ser. Sim, mais, por favor. E quer 9 nuggets? Sim, mais, por favor. Está-se bem, é tudo. E agora diz que é o terceiro pedido. Espera aí, ainda falta um pedido, desculpe lá. É mais um? É. Com certeza. Era só 9 nuggets. 9 nuggets. Só 9 nuggets? Sim. Então avança até a primeira janela, por favor. Obrigado. Está aqui, está aqui. Então já pode ficar, pode já ficar por aí. Ei, és pro. Quer 54? Porquê? O último pedido, 1,49€, por favor. Ah, esse é o meu troco? Sim. 5€ já é. São dois maionese com alho e um barbecue. Vou pôr um em cada, depois de abrir. Okay. Primeiro, depois de abrir, depois de abrir. É isso. Almocinho. Gangsta. Ó, foto 6 no parque. Vamos investigar. Foto 6 no parque. Eles não estão a ver. O que é que foi? Esse tele é roto. Olha lá esta. Esta é lenta, mesmo a matar a tua. Puto César ali, já. Aí, panado com limão. E pronto, pessoal, cheguei agora à casa e acho que vou dar por encerrado o vídeo. Também já deve estar quase a fazer 10 minutos, não é? A partir de agora vou ter mais tempo livre, portanto vou voltar a fazer 2 vídeos por semana, como sempre fiz até agora. E fiquem atentos porque neste mês vou lançar 2 novidades bué da grandes mesmo, que vão mudar o canal e tal. Por isso vá. Tchau aí!